Olá, família! Família, eu vim aqui pegar os salgados aqui em NET. Fiquei de vir pegar, tô enrolando, mas já tá bem em cima da hora do aniversário de Arthur, né? Falta poucos dias, né? Ela tá ali rindo da minha cara. Enfim, vocês sabem que tá faltando pouco tempo pro aniversário do Arthur, então eu já vim pegar os salgados, eu encomendei 500, lembrando que esse salgado é um patrocínio da Thalita Ribeiro e da NET. Então o salgado é delas duas, então ela tá dando de presente pra Arthur, assim como ela deu os outros do mês aniversário, né? E a Thalita Ribeiro também, que tem um canal aqui que eu já falei com vocês. Então não esqueça de se inscrever no canal, comenta, compartilha e não esqueça de seguir nossas redes sociais, @FamíliaChicletinho, para vocês ficarem por dentro de tudo desse aniversário. Então agora eu tô na dúvida só de escolher qual tipo de salgado. Mas eu vou ver, desembolar ali, vou pegar 500, eu não sei se tá pouco, se tá muito, eu ia pegar 600. Mas como assim, quase ninguém confirmou a presença, eu vou pegar só 500 salgados, tá bom? NET tá ali. NET vai pro aniversário, não vai, NET? Ela que não vai, que ela apanha. A netinha tem que levar. Dá oi pra família. Oi, família, tudo bem? É. Amém. E ele tá ali rindo, né, mãe? Você tá rindo, é? Net, muito obrigado por esse ano aí todo com a gente, tá bom? E todos os anos você vai estar com a gente, tá bom? Paramos o carro aqui porque o Caninópolis, que Arthurzinho gosta de assistir, ele ama o Otto. O que aconteceu? Eles postaram um vídeo, a semana passada, a gente comentou, né, que o Arthurzinho ama ver o Otto falando. Aí eles falaram, ah, que legal, eu vou mandar um oi pra ele. E aí a gente falou que o aniversário de Arthurzinho era hoje, e eles mandaram justamente hoje, que é aniversário de Arthur, dia 16 de maio. Então eu quero que vocês vão lá, se inscrevam no canal deles. Caninópolis é só cachorrinhos, né? Então assim, é bem legal, eu amo o Arthurzinho, até a gente assiste também, Arthurzinho fica fissurada nos cachorrinhos, principalmente em Otto. Então vamos lá, em alta, e coloque vim pela família Chicletinho, porque eles tiveram o maior carinho pela gente. Aí bora ver a reação de Arthurzinho assistindo, né, que a gente não assistiu ainda. Tá começando mais um Acesso Remoto! Fala, galerinha! Que cara mais engraçada! Como foi o dia das mães por aí? Minha filha, Acesso Remoto! Acesso. Ai, que lindo! E luz, pilha, chicletinho! Oh, que lindo! Um canal super legal aqui no YouTube. Corre lá pra conferir. Eles deixaram um comentário muito maneiro, que dizia assim: tem um filhinho, o Arthur, que vai fazer um aninho dia 16 de maio. E vocês são um dos desenhos que ele mais ama, principalmente o Otto. Ele ama quando ele conversa com a câmera. Não, mãe. Abre um sorrisão. Fiquei emocionada. Ai, Caninópolis, muito obrigada, Otto. Muito obrigada, viu? Manda beijo pra o Otto, manda. Joga beijo. Ai, gente, eu fiquei boba. Eu fiquei emocionada. Não imaginei que ele ia colocar vídeo assim, um pedacinho do vídeo. Joga o beijo pra Otto, joga. Beijo, Otto. Beijo. Beijo pra Caninópolis. Gente, vão lá no Caninópolis, se inscreve. Coloca seus filhos, seus sobrinhos, um monte de criançada pra assistir em alta e coloca lá, vim pela família Chicletinha, me emocionei. Muito obrigada, viu? Muito obrigada, Caninópolis. Amei, amei. Beijo, beijo, beijo. Muito obrigada. Joga beijo pra alta, pra Caninópolis. Ali, ó, pra câmera. Ali. Joga beijo. Joga beijo, muito obrigada. Hoje é meu aniversário. Obrigada, gente. Beijo, beijo, Caninópolis. Família, cheguei agora aqui no mercado, né? Na Tacarejo, pra poder pegar água, refrigerante. E algumas coisinhas pro aniversário ainda, né? Pra concluir, porque tá corrido, viu? Gente, tô em dúvida entre a água de copinho e a de garrafinha. Só que a de garrafinha tá 44 centavos e são 500 ml. E essa daqui é 38 centavos, porém 36, porém só vem 200 ml. Então eu vou levar 24 garrafinhas de 500, eu acho que dá, né? Porque aí tem refrigerante também, né? Então acho que dá. Oh.
Senta beijo pro Otto. Aqui, beijo pro Otto. Beijo pro Otto. Dá um tchau pro Otto. Tchau, Otto. Tchau. Tchau. Laranja lima. Consegui achar laranja lima, gente. Eu nunca achava. Deixa eu ver o olho da cara. 4 laranja lima, R$4. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco a embalagem. Agora eu vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei. Lembrando que eu não comprei, teve coisas que eu não comprei muito, porque minha sogra já tinha comprado, mas eu aviso pra vocês. E tem uma coisinha que eu esqueci de mostrar pra vocês no vídeo anterior, que foi o banner que a Dani deu. Eu vou mostrar pra vocês daqui também no finalzinho, tá bom? Coisa linda. Então, família, eu comprei essa pedra sanitária pra colocar no banheiro lá da festa, que a gente vai lavar, né? Esse sabão pra lavar. Esse alvejante. Água sanitária, né? Detergente, se precisar. Esse detergente, na verdade, é tanto pra aqui quanto se eu precisar usar lá, né? Geralmente não vai gastar tanto, eu trago de volta, porque eu gosto desse daqui. É, comprei 4 leite, porque eu tava precisando. Eu comprei algumas coisinhas que tava precisando, gente. Aí eu peguei kiwi, partuzinho. Laranja, pra fazer suquinho pra ele. Batatinha, pra fazer a papinha dele. É, ameixa, fruta ameixa. Mamão. Macaxeira, ou aipim. O tapioca, já como vocês conhecem, tá vendo? Aipim. Um secrilhos pra mim, que eu gosto. Um café descafeinado, Santa Clara, que eu amo esse café. E o outro me dá azia, vocês já sabem, né? Granulado, que tava faltando fazer os brigadeiros. Um creme de leite. 2 leite condensado, porque minha sogra comprou mais leite condensado, mas eu peguei esse daqui pra não faltar. O azeite de oliva, gente, eu comprei extra virgem. Só o azeite mesmo, porque o de Arthur tinha acabado. Vocês me deram ideia de usar a colherzinha de azeite na comidinha dele. Eu já tava usando, só que tinha acabado. Orégano, que eu também gosto de colocar nas papinhas dele. E essa laranja lima, que foi quase R$4. 4 laranja lima, mas foi bom que ele gostou, né, gente? Eu vou mostrar agora pra vocês as bebidas. Eu peguei, gente, 24 águas dessa. 24. Peguei 6 refrigerantes de 2 litros, sendo que tem mais 12 refrigerantes aqui que minha sogra comprou. E comprei 6 sucos de 1 litro e meio de frutas cítricas. Então essa daqui foi as coisas que eu comprei, porque também tem mais coisa lá na casa da minha sogra. Gente, eu tinha esquecido de mostrar o banner pra vocês. Esse banner, gente, que deu foi a Dani. Ela e o esposo dela vieram ao encontro e aí me deram o dinheiro pra poder ir lá pegar o banner. E eu amei, eu já tava querendo esse banner mesmo. E foi um grande presente. A Dani, gente, ela é de Ouro Preto, Minas Gerais, mas ela mora aqui em Pojuca há 8 anos. Então, Dani, meu amor, muito obrigada pelo carinho, muito obrigada pelo presente. Um abração pro Antônio também, pra todo mundo aí da sua família, seus 2 filhos, tá bom? Vou mostrar pra vocês agora o banner, gente. A Dani, gente, entrou em contato comigo falando que é pra eu ver alguém que tivesse pula-pula e tal. Eu falei, ela que eu não conhecia e tal. Mas aí ela falou, ah, Jaque, eu falei, aí eu comentei com ela do banner. Ela disse que, ah, Jaque, eu quero dar o banner pra ele então. E aí ela foi, mandou eu ir lá. Eu fui, encomendei, peguei no outro dia. E ela deu o banner, gente. Que coisa mais linda, gente. Eu estou apaixonada. É o neném. É o neném. Olha, gente, que coisa mais linda. Será o banner da festa dele. E ao redor vai ficar as bolas. Olha que coisa mais linda. Dani, muito obrigada, minha linda. É o neném, meu amor. É você. É você. Olha a felicidade dele, gente. Olha. Olha, Dani. Muito obrigada, titia. Que lindo. Você vai dar um beijo nele, é? Dá um beijo no neném, dá. Um beijo. Ai, que beijo bom! Ixi, coisa agora vai ser pra guardar, gente. Ele não gosta, não. Ele quer ficar vendo o neném, quer ver ele retar. Neném tá indo embora. Tchau! Tchau! Neném. Ele não vai gostar, não. Neném. Eita. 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 Eita, quer ver ele retar? Ei, tchau, neném. Tchau. A mamãe tá enrolando igual a cara dela. Neném, foi embora. Tchau, neném. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do banner. Espero que vocês tenham gostado do Caninópolis. Quem não conhece o canal, segue lá. Começa a assistir, mostrar para suas crianças aí que tem perto de vocês, que é um canal muito legal. Então coloca lá, vim pela família Chipetinho, porque eles foram bem carinhosos com a gente. Um beijão para todo mundo da família Caninópolis, um beijão para Dani, para o Antônio. Vai estar aqui na descrição do vídeo, o primeiro link vai estar o canal do Caninópolis para vocês verem, tá bom? E ver lá a homenagem que ele fez pro Arthurzinho. Ai, gente, eu amei. Então um grande beijo para vocês, comenta aqui embaixo o que vocês acharam.
E tchau, tchau. Tchau, Arthurzinho. Tchau, tchau, papai. Tchau. Dá tchau. Dá tchau. Dá tchau ali, ó. Tchau. Tchau. Joga beijo. Joga beijo. Beijo, beijo, senhor. Ele tá com a mão ocupada. Dá um beijo. Solta um beijo ali pra gente. Beijo. Solta um beijo. Beijo. Solta um beijo. Solta um beijo. Que lindo. Boa noite. Ei, tchau. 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 Então, sem camisa, esqueci. Desculpa. É, eu não gosto. Eu não tô aparecendo. Tchau. Com laranja, laranja lima. Até que enfim, gente, achei laranja lima. Primeira vez que eu dou laranja lima a ele, ele gostou, viu? Olha o tanto de personalizado que tá lá atrás. Tudo esperando chegar sábado pra arrumar pro domingo. Eita! Cheio de coisa, graças a Deus. Que Deus abençoe cada um que deu pra gente esses personalizados. E a Tuzinho tá aí, na laranja lima. Gente, eu não estava triste no vídeo, não. Eu não estava triste, não, viu? Tá sozinho, sozinho. Tá se chamando sozinho? São algumas preocupações, gente. Por isso que eu tava ali sério. Eu tava resolvendo algumas coisas no celular. Mas não estava triste, não. Pode ficar despreocupado, viu? Sozinho. Eita coisa linda. Ai, gente, ele tá gripadinho. Amanheceu hoje gripadinho, olha. Que presente de aniversário. Mas assim, ele nunca gripou até hoje. Foi a primeira vez essa virose que tá tendo aí. Mas a gente tá combatendo, já deixa xarope. Tô dando laranja agora. Um monte de coisa pra ele recuperar essa gripe até domingo, com fé em Deus. E só na laranja lima. Quer mais? Um pedaço aqui pra você. Nhami, nhami. Quer mais, ó. Quer mais. Não vai dar pra você, viu? Eita! Menininho da boquinha boa. Gosta de fruta, verduras, gosta de tudo. Tá começando comida. A gostar agora de verdura ou fruta, viu? Suco. Bebeu suco hoje. Coisa linda do papai. E das titias. Não, um aninho.